E galera, começamos aqui. Separated Ways. Vamos pro capítulo 2 agora. A Ada já tava. É, lembrado, né? Eu lembrei agora. A Ada salvou o Leon do Bitores Mendes. You must be talking about that vagrant Spaniard. So where is he now? He's held captive in an abandoned house located northeast of the village. Until he recovers the sample, we can't let him die. You don't need to remind me. Luis Serra. And I thought I was high maintenance. A gente tem que resgatar o Luis. Olha só. É, o Luis tinha sido sequestrado, né? Nossa, lá atrás, mano, que tem que ir. Caralho! Olha o caminho que tem que fazer. Vamos dar uma olhada aqui na casa. Caralho, tinha um ovo guardado. Caralho. Ah, galera, o Separated Ways não tá em HD, tá? Só o jogo normal. Welcome! Que já é muita coisa pros caras. Your selection of... What are you buying? Mapa do tesouro da missão 2? Não, vou comprar uma metralhadora. Comprar a metralheta, mano. Olha só nossa metralhadora assim. Que bonita. Thank you. Olha. Missão 2, mapa. Não, eu queria uma maleta. Foda-se. Vambora. What are you selling? O que eu tenho pra vender? Eu tenho uns tesouros pra vender, mas eu não vou vender porque isso aqui encaixa numa máscara. Então eu vou guardar. Anytime. Vambora. Olha, mais dinheirinho. Caralho, que sorte. Não era aqui que tinha um ganado travesti, mano? Vamos ver depois. Eita porra! Aí. Ovo dourado, a galinha de ovos de ouro. Um forasteiro! É tomar. Plau, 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 plau. Morreu, cuzão. Vamos pegar aqui. Olha que filho da puta. A galinha fica pra lá e pra cá. Será que tem um ganado no banheiro? Olha! Vai! Esse ganado... Tava no banheiro, mas aqui é um mic... Ih, mano... Era um travesti, olha só. Olha. Serra elétrica, maravilha. Se eu tacar um ovo de ouro nele, ele morre? Eu tenho quase certeza que se tacar um ovo de ouro nele, ele morre. Opa. Por que que eu achei isso? Eu jurava que o ovo de ouro matava o cara, mano. Por algum motivo. Eu não sei porquê. Na minha cabeça, o ovo de ouro matava o cara. Não. Cara. Era pra eu ter dado um chute no cara, mano. Ele não deu stagger. Olha a merda, galera. Tá, que pariu. Vamos de novo, então. Se foder, mano. Ah, porra. Eu pensei que o cara fosse dar... Fosse sentir o tiro na cara, tá ligado? Olha a merda, velho. Welcome. Eu pensei que o cara fosse sentir o tiro Your na cara. Selection of
Michael, what are you selling? Fosse, sei lá. What are you buying? Tá aquela, aquela desmaiada, é, ficar com a mão na cara, eu fosse chutar ele. Thank you. Come back anytime. Tá que pariu, mano. Morri de otário ali. É a primeira vez que eu morro pro Serra Elétrica. Eita! Caralho! Um só. Então, é a primeira vez que eu morro pro cara da Serra Elétrica, mano. Não morri pra ninguém, pra ele no, jogando no jogo, não. Um forasteiro! Eita porra! Caralho! Essas pessoas têm cabeça fraca. Vambora. Um forasteiro! Deixa eu ver o dano da pistola rapidão. 2. Um ponto... Ah, a metralhadora dela é muito melhor. Boa, morreu. GG, mano. Não posso arriscar, não. Nossa, um rubizão, caralho. Toma. Eita porra! Os caras têm cabeça fraca. Aê, morreu geral. Vamos recarregar a arma aqui. A metralhadora é muito boa, mano. A metralhadora, ela tem o dano tunado no máximo. Eu não sabia disso, não. Na verdade, eu não lembrava disso. Eu joguei faz tanto tempo que eu não lembrava. Caralho, o ganado tá ali no meio com a vaca. Que porra é essa? Não me lembrava disso, não. Vamos dar uma olhada no mapa? Beleza, a gente vai voltar. É só voltar pra buscar o Leon e o Luiz. Cara, por que que ele tá ali do lado da vaca, assim? Ih, mano. Oh, tem munição aqui. Tem munição aqui. Tem munição pra pegar aqui de novo. Ovo, munição. Ai, caralho, não vi. Vamos comer um ovo normal? Pô, o ovo normal não enche tudo. Vambora. Acho que é pra cá. É, pra cá. Vamos catar as coisas que a gente pode catar. Nossa, eu sou muito ruim. Tem nada aqui, vambora. Aqui tem. Munição de shotgun. Ah!
Ei, maluco. Nossa, tá cheio. Ah, tem um. Vou pegar aquele tesouro ali, mano. Oh, tem uma caixa aqui também. Nada. Vamos vazar. Ovo marrom. Vambora. Demorei muito ali à toa. Vamos resgatar o Luiz. Devo eu salvar? Não vou salvar, não. Ó, ó. Vem, velho. Velho broxa. Nossa, mano. Quanto ganado. Cara, de onde saiu tanto ganado, mano? Caralho. De onde saiu tanto ganado? Olha as vaquinhas, mano. Bonitinhas as vaquinhas. Eita, porra. Opa, munição de metralhadora. O que, que tem aqui? Dá uma olhada desse lado aqui. Tem um tesouro aqui também, igual no jogo do Leon. Igual na visão. Eu acho que tem. Vamos vir pra cá. Eu abri a gaveta aqui? Abri. Munição de sniper, nem sniper tenho. Tá, seguinte, tem um tesouro aqui, não tinha? Ah, um bracelete de ouro, olha só. Ai, caralho, eu não vi, mano. Eu nem vi a trap ali, ai. Machucou as canelas, mulher. Como que eu subo aqui, cara? Ah. Aí sim, mano. Acho que é só ir embora, então. Pra onde é que tá o personagem? O caminho é pra cá. Personagem. Vamos lá. Resgatar Leon e Luiz. Ih, vai ter pedra aqui também? A Ada corre da pedra? Eu não me lembro. Faz muito tempo que eu joguei isso aqui, eu não me lembro. Dá pra derrubar os dois? Queria derrubar... Queria pegar o item dele.
Não, não vai derrubar item, não. Vai morrer lá em cima mesmo, não derruba nada. É, não tem pedra com a Ada. Não tem joia também no túnel. Ah, tem morcego. Morcego chato, eu não quero um morcego me enchendo o saco nessa porra, não. Ah, mano, encheu o saco, ele veio. Ah lá. Ah, o senhor dinamite. Dá pra explodir daqui? Eu creio que dê pra explodir. Uai. Vou ter que esperar ele acender. Vai, acende, filho da puta. Aquele lá dá pra acertar? Ah! Beleza. Jogou, filho da puta. Vem, arrombado. Vem pra cá, arrombado. Oh, tem um velho ali, ó. Vem, velho broxa. Vem. De a mão do filho da puta. Porra. Vamos vir aqui dentro pegar loot. Não tem cobra aqui não. Vambora. Vamos vir por esse lado aqui. Aí tem outro, velho. Outro velho safado. Tem mais? O que esses velhos... Cara, aqui era o INSS? O que tá acontecendo aqui? Aqui parecia a entrada do INSS. Cheio de velho. Olha isso, cara. Quantidade. É a casa... É um abrigo? A família largou ele aqui. Porra! Olha! Rápido! Ih, ela viu o Leon. Ela viu que o Leon foi pego também. Nossa, os caras estão lá. Vou ter que voltar tudo agora atrás do Leon, galera. Espero que acabe aqui esse capítulo. Ou vai demorar um pouquinho. Não tinha um... Ah, tem aqui, ó. Aqui nunca tem nada. Nessa caixinha. Ó, espinela. O que, que tem aqui? Um forasteiro! Você jura que eu não sou daqui? Jura, velho?
Vamos catar tudo, mano. Ali está! É, o armário tá destruído. O armário que o Leon e o Luiz estavam. Vambora. Tinha uma granada de fogo, era só isso que a gente veio pegar aqui. Faster, faster, faster. Vambora. Rápido. Ah, tão me esperando já, olha. Tudo filha da puta. Vambora. Me esperando, né, cuzões? Vai, joga. Eu vou passar só por aqui. Tchau, tchau. Ou eu brigo com eles, vai. Vou brigar, vai. Não custa nada. Uma porradariazinha não dá, não tem problema, não. Vai matar seu amigo. Beleza, deu certo. Vamos voltar com a metralhadorazinha. Vambora. O cara matou o próprio amigo. Ai! Ai! Vambora. Nossa, eu vou ter que matar tudo de novo aqui. Eu espero que não, né? Não, não, não tem que matar tudo de novo aqui não. Não é possível. Vambora. Como que eu não tinha visto isso aqui da última vez? Nossa, tá cheio. O ganado roubou a jaqueta do Leon, mano. Vou matar todo mundo. Roubaram a jaqueta do leão. Vamos atrás. Pera aí, vamos pegar aqui. Ih, carai. Devolve a jaqueta do leão. Devolve, Wagner. Nossa senhora, Wagner. Morreu. Caralho. Aê, morreu. Caralho, mano. Os idosos blindados pelo INSS. Deixa eu ver aqui. É, a jaqueta do Leon, mano. Levaram a jaqueta do Leon embora. Vamos atrás do Leon. Vamos salvar o nosso crush. Nothing. Eu ia cantar Paramore, mas deixa pra lá. Olha lá.
É, Leon. Vou chegar pra te salvar, mano. Há um rumor que há um estrangeiro entre nós. Nuestro jefe se curará de la rata. Dice la plaga es mucho mejor que la nuestra. Tienes razón, es un hombre. You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences. What? Same blood. Ele vai vo- Ah, é nessa hora que o Leon volta e a Ada salva ele, né? Vaza, Ada. Ih, tá fudida. E mano, deu mole. Deu. Acabou, mano. Acabou. Ah, não acabou não. Quase que não dá tempo, mano. Queima. Quase que não dá tempo, cara. Meu irmão, que faca boa. É a Samurai Plus. E vai começar a aparecer lá as placas. Nossa senhora! Caralho! Quase que eu não consegui sair. Cara, eu tenho que falar uma coisa. Quase que eu não consegui sair dali, velho. Eu preciso comprar um sniper pra pegar os caras que estão bem longeão. Ah, não pega. Droga. É pra cá, mano? Que eu não me lembro, não. Ah, é pra cá. Ou é pra subir? Ah, não, é pra subir, mano. O que que tem pra cá, pra baixo? O que tem pra cá, pra baixo? Eu vim pra cá direto. Aqui era a batalha com o Vitores Mendes, não era? Será que o Leon mata o Vitores Mendes? Ah, não. Ah, tá, beleza. Eu preciso achar a chave. Então tá trancado, porque o Leon ainda não tá lutando com ele. Então vamos voltar. Vambora. Vamos subir.
essa é a chave, olha só. Welcome. Bora vender as coisas. Eu ainda não catei a máscara. Your selection of good. What are you selling? Eu ainda não catei a máscara que você pegava. Is that a... Thank you. Ah. Thank you. Is that a... What are you buying? Eu tenho espaço pro rifle? Is that all stra... Tenho. Aê. Mas vou ter que comprar a maleta. Thank you. Is that all? Thank you. Não vou pegar isso aqui não, mano. Mapa do tesouro da missão do... Eu vou pegar não. Come back, edit. Vambora. Time. Cadê o cara? Não tem não? Não era pra ter uns ganados aqui? Uai, não é pra vir pra cá não? Beleza, bora descer. Faz tanto tempo eu não jogo esse jogo. Pelo menos essa DLC. Bom, o que vocês acham? Se Resident Evil 4 tivesse sido lançado esse ano, a DLC viria junto com o jogo? Ou eles iam botar pra gente comprar? É foda, né? Porque que é isso aqui? Eu não sabia o que era DLC quando eu era moleque. Porque eu nunca na minha vida tinha visto um jogo que você tivesse que pagar pra desbloquear coisas nele depois que tu zerou. Eu achava isso estranho. Opa, tem a erva aqui. Eu só fui descobrir o que era uma DLC. Não tem nada em cima, não? Não. Eu só fui descobrir o que era uma DLC na era PlayStation, computador. PlayStation 4, PlayStation 3, PC. Nossa, tá dando uma travada. Um drop de FPS. Agora ela morre. Mano, que demora pra morrer. É, essa é a chave dos carrinhos lá atrás, né? Do bonde pra ativar na transporte lá. O que tem pra cá? Vambora. Os poeiros pela pedaços. Cadê o Las Plagas? Não sai Las Plagas? Oh.
Foi só eu falar. Olha só. Vambora. Vamos resgatar o Leon. Que idiota, cara. Que idiota. Vambora. Let's go, man. Let's go, man. Pera, ativa aqui, não é? Ativa aqui dentro, pô. Olha lá. Agora vai começar a ter inimigo fudido aqui. Vambora. Ah! Pensei que eu tivesse que matar uns inimigos. Não vou ter que matar ninguém, não. Qual lado? Pra qual lado devo ir? Eu acho que é pra cá, né? Pra cá. Vamos vir pra cá pra trás primeiro? Não vai ter um forasteiro aqui não pra me dar tiro? Pra me tacar machadada? Welcome. Não tem nada pra comprar, mas. Got a selection. What are you selling? É, eu posso vender. Eu não vou vender ainda porque tem que colocar isso aqui em algum lugar. Eu vou guardar. Vambora. Caramba, Ada. Porra. Porra. Vai ter gigante aqui, será? Acho que a Ada não enfrenta gigante, não. Apareceu pra usar o hookshot aqui, mano. Ué, apareceu pra usar o negócio aqui, não apareceu?
sabia. Eu tenho munição pra matar ele? Acho que eu tenho. Rapaz, vou metralhar a parada dele. Será que consigo usar o hookshot aqui? Não, não vai dar. Vambora, vai. Eles vão estar na casa nesse momento, se eu não me engano. Leon e Luiz vão estar dentro da casa nesse momento. I forgot something. You guys go on. Ah, não, já foi. Luiz. Hey, senorita. Got a light and some smokes to go with it to make my day? Where is the sample? Okay, we skipped the foreplay. As a matter of fact, I was just going to get it. Where's the love, baby? Sounds like fun to me. Just hurry up. Okay, lady. Where do you stand on all of this? Exactly what kind of group are you working for? There are some things in the world better off not knowing. This is one of them. Fine. I can take a hint. I don't care who you are, as long as you get rid of that old man and his religious friends. Beleza, mano. Final do capítulo, cara. A gente morreu uma vez de idiota ali, né? Mas acontece. Acabou? Ah, aquela cinemática. Among all the people involved in this, Luis Serra has the least entanglements. He works for no organization, preferring to move on his own. I'm the one who told the organization of his importance. I did it because I like him. His history betrays an enthusiasm I once shared. It was a stroke of luck that I happened to intercept his email for help. It seems he can't trust the police, so he sent the email to an old friend from college. He must have thought his friend was still alive. At any rate, that's how I managed to find him. Apparently, he's been conducting his own investigation of the cult while doing research on Las Plagas. A brilliant scientist. He's accumulated a pile of data and pieced it all together. Must be why Sadler hired him. Too bad Sarah's snooping has aroused his suspicion. When I told him who I was, he practically begged to be taken into custody. He needed protection. He said, I have no love for Las Plagas or this stupid cult. I want out. I just want peace and quiet again. I ordered him to bring me a Master Plaga specimen, a sample for evidence. Looks like he's one of the few people whom Sadler actually trusts. Tracking him down and getting my hands on the sample shouldn't be difficult. I doubt the cult will take kindly to his escape, though. I'll have to guide this along if I want it to go smoothly. É, mano. Basicamente, o Luiz achou a Ada, pediu ajuda pra ela, mas aparentemente ela tá usando ele pra conseguir a plaga pro Wesker, né? Bom, vou salvar aqui, galera. E vou encerrar. Beleza, então? E é isso aí, galera. Falou. Esse foi o capítulo 2 de Separate Ways.